São Jorge, e o recorde mundial é 34,54 m. Ah, o Sr. Faria também tem que lançar caroço depois de fazer a reportagem. Ele está em direto para o nível mundial. Vai lançar o caroço, faz favor. Rodrigues, lançar caroço. Vai à organização, 1 euro para os bombeiros. Vamos embora. Tomé! Oh, estamos assim! Oh, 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 o
quiser. Vai! Aí está! Uma salva de palmas ao Lourenço! Vasco Pinto, chamando o Grossómetro. É 8 e 4. 8 metros e 4 centímetros. Uma salva de palmas. Aí está ela. Aí está ela. Uma salva de palmas para o Oceano. Olha agora. Vamos lá então, como quiser. Ele ainda...